Vamos lá, boa noite Brasil, estamos aqui com o Rubens Galassi. Quem é jogador? O grande jogador do Fluminense dos anos 70 e 80. Como é que tá aí, Rubens Galassi? Como é que tá aí? Beleza? Estamos tranquilo aí, estamos lá. Se tivesse esse brasileiro aí, vai ser. Vai ser bicampeão desse brasileiro aí, com muita força, muita garra. Certo. Certo. É, vamos começar aqui. É, você tá vendo aí, Rubens Galassi, que o Boca Juniors vai jogar agora, ó. O que você tem a falar sobre o time do Boca Juniors da Argentina? O time é novo, né? O time não é aquele time que a gente teve na Libertadores, né? Que o Fluminense ganhou isso na moral, né? Mas aí é um time de respeito, um time que tem boa torcida, um time que tem galo, um time que a gente tem que chegar e respeitar sempre o adversário, porque cada jogo é um jogo. Beleza. E aí, o que você tá achando aí, por exemplo, de uma partida entre São Paulo e Barcelona aqui no Aterro do Flamengo? Pode falar. São Paulo passou um jogaço, pô. Perdeu o Santos, o Neymar, né, pô? Ah, o Santos também vai ser produzido, mas primeiro a gente vai fazer o jogo do São Paulo e depois o jogo do Santos. Toma, é o nosso time brasileiro, sem dúvida. É o time do São Paulo, pra gente torcer pro time fazer um bom futebol e chegar à meta que é ser campeão. Certo. Vitória é importante. Certo. Mas aí, eu queria falar que você falasse, lembra do Gordo que tava ali no campo dos vendedores refrigerantes? Lembro. Ele era o Tim Maia. O que você deve falar sobre o Tim Maia? Ele morreu? O Tim Maia, infelizmente, está com um problema de saúde e está desaparecido. Pô, a gente vai ter hora por ele, eu nem sabia disso, eu realmente eu senti falta dele, mas eu não sabia que estava... Você não tem notícia do Tim Maia? É, notícia dele tá... não tem não, estou sabendo agora que ele está... Eu só perguntei se ele tinha falecido, mas graças a Deus, Deus abençoe, ele vai ter saúde aí, eu vou voltar para ele. A gente quer fazer o troféu Tim Maia em homenagem a ele. Justamente. O que você acha? Uns cinco times fortes do Rio, Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo e América. Sem dúvida, vai ser excelente, uma homenagem... O grande time é nosso aqui do Aterro que merece essa homenagem. Certo. E aí, como você quer, só quer, você quer comentar sobre os times do Rio, o que a gente quer fazer, tudo? Né? Não, sobre os times do Rio, os quatro chegam bem. Por exemplo, o Vasco foi excelente com o Brasil esse ano. Em 2010 foi o Fluminense, foi campeão brasileiro. E agora chega mais um aí. Também o Botafogo, o Vasco. É, mas aí... Rubens Galassi, pra finalizar, quer mandar uma saudação pra galera aí? Um abraço pro pessoal do Aterro aqui, pessoal só aqui, rapaziada aí, da dois, tamo junto aí misturado. Então vamos falar dos artistas então rapidinho, eu sei que conhece muitos artistas. É, sobre o Denis Carvalho, o que você fala sobre ele? O Denis Carvalho é um grande diretor, ator, grande ator como comediante, diretor, nota 10. Ele e o Falabella, pô, Falabella não tem nem palavra, pô. Certo. Falabella, o Daniel Filho, que é um grande antigo, o está aí vivo, que está aí. A experiência que ele tem como ator, como tudo, Daniel Filho. Certo. Diretor, escritor. E o William Bonner? O William Bonner, dá um abraço pra ele aí. Também, gente boa também, um grande repórter. Esposa da Fátima Bens. Fátima Bernardes. Troca sempre. De novo. Jorge Fernando vindo aí, o Macho Man. Jorge Fernando! Mas aí, continuando, vamos do William Boyer, da Fátima Bernardes. Mas perdão ter errado o sobrenome dela aí, mas. E o Guadalho aqui, o Guadalho Santa Mara, que o Guadalho é um grande amigão. Tá certo. Beleza. E vira que segue, estamos aí junto ali. Tá certo. Você tem que entrevistar o Barão e o Jorge Fernando. Jorge Fernando. Tá Jorge certo. Jorge Fernando. Ah, cumprimenta o Jorge Fernando aí. Cumprimenta o Jorge Fernando. Jorge Fernando. Desculpa, Jorge Fernando. Desculpa, Jorge Fernando, desculpa. Tá. Tem meu problema, Jorge, tem meu problema, viu? Achei que eu tô de boxe, entendeu? Ai. Valeu.